E aí galera animada do YouTube, tudo bem? Olha aqui de novo o Johnny e eu estou com um novo vídeo, uma nova tag que eu criei. Galera, eu já criei uma tag chamada E Se Você Fosse um Perfume, que eu vou colocar o link acima para vocês que não assistiram, assistirem. E essa tag que eu criei chama-se Indique um Perfume, como vocês já viram já no título do vídeo. Bom galera, é 1 hora da manhã agora, eu tô falando um pouco mais baixo porque minha mãe está dormindo no quarto ao lado, então se eu falar muito alto, ela vai pegar, bater aqui na porta e vai mandar eu calar a boca. Então, gente, eu vou ser um pouquinho mais, falar um pouquinho mais baixo e vou tentar ser o mais rápido possível também. Tem 10 perguntas nessa tag e são perguntas que eu gostei mesmo de criar, foram perguntas diferentes, que eu não vi diferentes, que eu não vi as pessoas fazerem outras tags e eu senti muita vontade de criar essa tag e no final eu vou taguear algumas pessoas. Vamos lá então? Bom, galera, a pergunta número 1 é: qual perfume que foi descontinuado ou edição limitada que você acha que deveria voltar a ser fabricado? Bom, galera, simples assim, é esse aqui, ó, o Egeo Dolce Men do Boticário. É um masculino daquele perfume rosinha que muitas pessoas têm, que tem cheirinho de bala, que muitos amam e muitos odeiam. Tá aqui a versão masculina. Esse perfume, ele vinha todo ano, como no Dia dos Namorados e no Natal, junto com o Egeo Dolce Rosinha, esses aí que você já conhece. Porém, eu não sei o que aconteceu, que ambos pararam de vir em 2010. 2010 foi o último ano. Depois de um tempo, o Egeo Dolce feminino, esse rosinha, voltou e esse aqui não voltou. E tá aí até hoje, então eu senti como esse perfume, por mais que ele fosse uma edição limitada, eu senti que ele foi descontinuado porque o Boticário não deu a chance dele voltar. É um perfume muito maravilhoso. Muitas pessoas já falou que esse perfume se parece com o Amen. Gente, eu não acho. E olha que eu entendo de Amen, eu entendo desse perfume, falo pra vocês de verdade. Até hoje, o único perfume que eu conheci que mais se assemelha, que mais chega perto deste perfume aqui, eu vou mostrar pra vocês. É esse aqui, ó. O Hanae Mori. Gente, esse perfume aqui é o que mais se assemelha. Eu já borrifei o Egeo Dolce em um braço e esse em outro. E eles não são idênticos, mas se parecem bastante. Lembra bastante um ao outro. Então, se você está carente de Egeo Dolce, experimente. Antes de comprar, experimente esse perfume. Eu indico esse perfume para vocês. Que eu acho que vai suprir a carência do Egeo Dolce, porque eu falo, esse aqui, quando acabar o meu Egeo Dolce, esse perfume aqui vai ser o perfume que vai suprir a minha falta dele. Bora lá então. 2. Qual perfume batidão, aquele manjado que todos já conhecem, porém você o ama e usa e não está nem aí para exclusividade? Bom, gente, eu não tô nem aí para exclusividade não, eu não ligo. Se eu fosse uma pessoa que eu me importasse com exclusividade em perfume, em perfumes, eu só usaria nicho ou eu pegaria e contrataria um perfumista para criar um perfume para mim, ou vários perfumes para mim. Bom, mas como eu não ligo para isso, eu gosto desse batidão aqui que é o 212 VIP Men. É um perfume que eu amo, um perfume baladeiro. Se você ainda não conhece esse perfume, você precisa conhecer. É um perfume que é a cara da balada. Eu só fico triste porque eu não encontro muita ocasião, como eu não vou para balada, eu não encontro muita ocasião para usar esse perfume. E eu gostaria muito mais de usá-lo porque ele tem um cheiro maravilhoso. É um perfume que tem essa vibe um pouquinho adocicada e ele também tem uma vibe aí bem explosiva, uma bomba, um perfume maravilhoso, fixa e projeta a vida inteira. Bora para a terceira pergunta. Gente, porque eu não quero ser aquele doido da tag dos 42 minutos, então eu quero responder uma tag rápida. Mas eu não ligo para quem demora responder tag, não ligo. Então vamos lá. Fale de um perfume pouco conhecido que você curte bastante e que os outros deveriam conhecer. Gente, um perfume pouco conhecido que eu curto bastante e que eu não vejo as pessoas falando dele, eu acho que eu só vi duas pessoas que têm ele, é o Loewe 7 Natural, a versão natural. Gente, esse perfume maravilhoso é uma laranja amarga misturada com yuzu, incenso. É um perfume maravilhoso. Eu ganhei um decante dele. Eu não sei se foi do Clayton Lisboa ou da Bruna Babilone, mas eu só sei que depois que eu recebi um decante desse perfume, eu tive que comprá-lo. E é um perfume maravilhoso, um perfume top, coringão, de cheiro de perfume chique, importado mesmo. Tá aí. Loewe 7 Natural. Bom, a próxima pergunta é: você tem
ou teve algum perfume que comprou por indicação, porém não curtiu muito? Sim, gente, eu tenho um perfume que eu comprei. E galera, quando chegou para mim, eu fiquei um pouquinho decepcionado, que é o Lead, tá? Gente, esse aqui, esse Lead, agora, eu não sei se ele foi reformulado ou o que foi, ele mudou o frasco. Antigamente, o Lead, ele vinha com essa parte aqui toda de plástico, agora não. Esse aqui é o Lead mesmo, é o Eau de Parfum, a versão Extreme. E esse perfume aqui, é um, gente, não me leve a mal, não zangue comigo. É um perfumão, é um guerlain maravilhoso. Assim, eu tô falando em questão de qualidade. É um perfume, eu até entendo sim o lado desse cara, mas eu fiquei um pouco decepcionado porque esse cara, ele sabia qual era o gosto de perfume que eu tinha. Ele tinha um gosto que parecia com o meu, mas assim, ele me descreveu um perfume totalmente diferente. Esse perfume aqui eu acho que é um perfume muito sério. E eu não sou sério, eu sou fanfarrão, gente. Eu sou doido, eu sou maluco. Então assim, gente, eu fiquei um pouco decepcionado com esse perfume. E assim, eu não curti muito ele, mas ele tem o seu valor. Tá aqui, o Lead de Guerlain. Próxima pergunta de número 5 é: qual perfume você não curtiu muito de cara, mas depois de dar uma chance ficou apaixonado? Gente, é esse perfume aqui. Quando eu senti o cheiro dele pela primeira vez, eu fiquei assustado, muito assustado. Só que depois que eu dei, fui testar ele de novo, eu me apaixonei. Que é o Hillwood Rock Mountain Wood Dead Square 2. Galera, esse perfume, eu fiquei apaixonado nele. A sorte que eu dei uma chance pra ele. Porque se eu não desse uma chance pra ele, eu ia perder a chance de ter um perfume tão maravilhoso. Próximo. Perfume e pergunta. Um perfume fácil de se agradar. Gente, um perfume fácil de se agradar que eu conheço e que eu falo pra todo mundo é esse aqui, ó. É o Starwalker da Montblanc. Galera, é um perfume muito fácil de agradar. Se um dia você quiser dar um perfume pra alguém de presente e você tem medo dessa pessoa não curtir o perfume, dê esse perfume aqui, Starwalker da Montblanc. Porque esse perfume, gente, ele é muito fácil de agradar. Eu nunca vi uma pessoa criticar o aroma desse perfume. Todas as pessoas que conhecem o perfume falam muito bem do aroma. A única coisa que as pessoas reclamam dele é que ele fixa em torno de 6 horas, então o povo queria que ele fixasse um pouco mais. É um perfume muito refrescante, tem uma nota aí de bambu que eu gosto pra caramba, deixa esse perfume muito refrescante, combina com todas as idades e é um perfume maravilhoso. Pensou em um perfume fácil de se agradar? Não me vem outro perfume na cabeça que o Starwalker da Montblanc. Bom, pergunta de número 7. Um perfume que você acha difícil de se agradar, mas que você curte muito. Gente, um perfume que eu acho muito difícil de agradar é esse aqui, ó. É o Kenzo Jungle L'Elephant. Galera, eu tenho amigas que têm pavor desse perfume, que é a Rô Silva, a Bruna Barbier e a Bruna Babilone também tem pavor e a Nini Paiva. Gente, eu falo pra vocês, gente, esse perfume eu amo. É um perfume feminino e eu falo pra vocês, galera, ele se parece mais com um perfume masculino do que um feminino. Palavras de muitas pessoas nos grupos de perfumes no Fragrantica e minha namorada também falou. Quando eu mostrei esse perfume pra ela, eu falei que era feminino, ela falou, não, esse perfume não é feminino. Porque ele é um perfume muito especiado, cheio de especiarias, ele tem um toque adocicado, mas adocicado de especiarias quentes. Gente, é um perfume maravilhoso e é um perfume que eu nunca na minha vida aconselho a comprar esse perfume no escuro. Eu indico que você compre um decant desse perfume e experimente. Porque ou você vai adorar ou você vai odiar. E geralmente as pessoas odeiam esse perfume, mas eu amo ele demais. Pergunta número 8. Qual perfume nacional é o seu favorito? Gente, perfume nacional que é o meu favorito, não tem o que dizer. É esse aqui, ó. É o Egil Dolce Men. Gente, essa pergunta foi a pergunta mais doida e foi uma pergunta que eu adorei criar. E eu ri muito quando eu criei ela. E é assim, espero que vocês entendam. É assim, se você fosse uma celebridade ou um designer fashion, qual perfume que já foi lançado no mercado que você gostaria de ter lançado com o seu nome e como fosse uma invenção sua, entendeu? Se você fosse
aí uma celebridade que lança perfumes, ou se você fosse um designer famoso, tipo Thierry Mugler, ou Chanel, ou Paco Rabanne, qual um perfume que você gostaria de ter lançado e que já foi lançado no mercado, sendo seu para você ter aquele poder. E eu com certeza eu teria um prazer de lançar o 1 Million da Paco Rabanne. Gente, esse perfume é um clássico. Sabe por que eu falo um clássico? Nenhum perfume que foi lançado nos anos 2000 conseguiu ser um clássico. Você vê perfumes aí como Azzaro Pomme, o L'Eau de Ce Pomme, Acqua di Dior, Aimée, foram tudo perfumes que foram lançados em 1900 e alguma coisa. E esse aqui foi o único perfume que foi lançado nos anos 2000, na área de 2008, que virou realmente um clássico. Esse perfume, ele é um clássico. Então eu tenho certeza que a Paco Rabanne, entendeu? A Paco Rabanne e o perfumista que criou esse perfume tem muito orgulho. E eu tenho certeza que muitas outras casas, como a Chanel, a Dior, gostaria de ter lançado esse perfume. Então, assim, se eu fosse um designer famoso, ou se eu fosse uma celebridade, com certeza um perfume que já foi lançado, que eu gostaria de ter lançado com o meu nome, teria sido o 1 Million da Paco Rabanne. Vamos lá para a pergunta de número 10, que é a pergunta que levou o título da tag, que é: indique um perfume que você acha que vale a pena ter na coleção. Galera, eu decidi indicar um perfume cítrico e um perfume doce. Vamos lá. Um perfume cítrico que eu indicaria seria esse aqui, ó, o Light Blue da Dolce & Gabbana. Esse perfume é um perfume, apesar dele ser feminino, ele é super compartilhado. Eu conheço uma mulher que ela usou esse perfume durante anos achando que ele era masculino. Quando eu falei com ela, que eu a vi, que estava conversando, e que ela viu esse perfume que eu falando que era feminino, ela não acreditou. Ela falou: eu achava que era masculino. Eu falei: não, é feminino. É um perfume super unissex, é um perfume cítrico gostoso e eu super indico ele. E um perfume doce que eu indicaria muito seria o Blue Sugar da Colina, gente. Esse aqui é o Blue Sugar da Colina e é um perfume que com certeza eu indicaria. Eu tenho seis dele. Embora ele seja um perfume masculino, eu acho ele super unissex mesmo. Eu acho que homem e mulher pode usar esse perfume, mas eu acho que esse perfume é mais sobre personalidade. Se você é o tipo de pessoa que é doidão igual a mim e gosta de perfume doce, esse perfume é uma ótima pedida. Se encontrar um decante para comprar, compre. Se quiser comprar no escuro, se você curte perfume doce, muito doce mesmo, eu acho que as chances de você gostar desse perfume é muito mesmo. Então é o Blue Sugar da Colina. Bom, galera, essa aí é a tag, espero que vocês tenham gostado. Eu fiz ela com muito amor e carinho e eu gostaria de indicar as pessoas dessa vez para responder essa tag. E eu escrevi aqui para não esquecer. Bom, pessoas que eu gostaria que respondesse essa tag seria a Jéssica Arndt, seria a Catinha Santos, sempre responde tag comigo as duas. O Jô Gonçalves de Portugal responde essa tag junto com a Bruna Barbier, vocês dois no Facebook. Eu gostaria da Denise, a Denise que sempre está aqui comigo, já respondeu uma tag minha. Denise, responde essa tag novamente. A Marta Oliveira da Espanha, a Flávia Amor, a Nara Lago, a Cacau Schwartz. Eu também gostaria de indicar a taguear a Roberta Luna, a Joyce Magalhães, a Alessandra Barbosa, a Sara Oliveira. A Alessandra Barbosa e a Sara Oliveira também já responderam uma tag minha. E eu gostaria de indicar duas pessoas que nunca, já tem um canal aí há anos e nunca responderam tags, que seria o Caio Meca e o Fábio Condé. Vocês dois, seus sem vergonhas, toma vergonha nessa cara de vocês e respondam essa tag, porque eu tenho certeza que muitas pessoas gostariam de ver vocês respondendo. A tag anima o canal, é muito bom, é bem interessante. Então, todos vocês estão tagueados. E se eu não disse o seu nome e você sentir vontade de responder essa tag, sinta-se tagueado. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, cliquem em gostei. Se vocês quiserem compartilhar, compartilhe, que eu vou agradecer muito. Vocês que não são inscritos, inscrevam-se no canal. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!